por nada, não, Vandinha, mas esse rapaz grudado no seu pé pega um pouquinho mal, tá? Ah, eu já falei pra ela que ela pode ser processada como aliciadora de menores. Gente, mas eu não acho ele tão menor assim. Não. Eu tava quase inclinado a te dar uma mesada, mas depois desse infanticídio, meu amor, nem pensar. Gente, vocês levam as coisas muito a sério. O Caio é só meu motorista. É, quando eu tô carente, ele me diverte. Não tem gente que se diverte com joguinhos eletrônicos? Então, ele é muito melhor do que um joguinho eletrônico. Ainda tem mais uma qualidade. É pobre. Qualquer coisinha deixa ele feliz. Uma camisa, um beijo. Caio? Oi, Caio. É brincadeirinha, tá? É culpa do Renato. Ele me faz falar essas besteiras todas. Ué, tinha que sobrar pra mim? Caio, onde é que você vai? Caio, vem cá. Ai, coitado, gente. Você continua a rainha do bola fora, Vandinha. O cara ficou branco. Ai, gente. Ai, agora eu bati o meu recorde. E agora, gente? O que eu faço? Meu filho, o que foi que aconteceu? Parece que tá engasgado, engoliu algum ossinho, foi? O pano, pega um copo d'água pra esse menino, olha o estado dele. Senta aqui, filho, vem. Respira fundo. Respira. Toma, bebe. Um miolinho de pão também é bom, quer? É melhor, filho. Você não bebeu demais, não? Ah, que bebida, homem. Não tá vendo que o menino tava engasgado? Sim. Meu Deus, Vandinha, olha só como é que esse menino tá. Caio, não fica assim, não, por favor. O que foi que aconteceu? Vamos sair daqui, vamos conversar? Responde, filho, o que foi? Você não tá vendo que ele não pode responder nada? Eu já tô indo. Não, mas tá indo embora porque já vai passar, Caio. Não vai embora, por favor, vamos conversar? Ah, meu filho, ia ser uma desfeita. Não te mete nisso. Eu juro que eu tava brincando, Caio. Não adianta, Vandinha, é melhor você não falar mais nada. Ah, meu Deus do céu, o que foi que você aprontou? Não, deixa ele. A culpa é toda minha. Umas besteiras que eu falei aí sem a menor intenção, eu juro. Caio, olha pra mim. Você acha que eu podia estar falando sério? Aquela gente não tem ideia do que houve de verdade entre nós, Caio. A verdade é que eu sou muito burro. Eu tava na minha cara o tempo todo. Vai ficar enfiada aqui a noite toda, tá pegando mal, hein? Me deixa, Renato, por favor. Caio. Vai pra sala, vai, Vandinha. Não perde seu tempo, não, vai. E arruma outro motorista, porque isso aqui você não vai ver nunca mais. Meu Deus do céu, desculpa, Vandinha. Não, deixa ele, Dalva, deixa ele, deixa. Urbano, o que aconteceu? Ele tem toda a razão do mundo pra estar com raiva de mim. Como é que é, Vandinha? Você vem ou não vem? Tô indo. Ai. Meu Deus do céu, Urbano. O que será que aconteceu? Aconteceu? O que ia acabar acontecendo, de uma maneira ou de outra. Eu acho que o nosso filho está aprendendo da maneira mais dolorida possível que, como diz o povo, cada macaco tem que ficar no seu galho mesmo. Olha, eu falei. Eu avisei. Prontinho. Ai, ai. Dureza ficar sem cerveja, viu? É, sabe aquele famoso ditado que dizem que ser mãe é padecer no paraíso? É, já tô começando a entender. E minha filha, tem aquela também que ser mãe é desfiar fibra por fibra o coração. Tudo verdade, vai aprendendo, viu? Pai, compensação, quando seu filho nascer, você aproveita e se vinga dele. Bebe bastante cerveja que dizem que é bom pro leite, não é isso? Perfeito. Cerveja preta, é. Será? Ai, que saudade de cerveja preta. Será que não existe? Ah, claro. Outro dia a gente tomou uma ótima lá no clube. É verdade. Falando nisso, você tem que ir um dia desses lá com a gente no clube, hein, tia Helena? Às vezes me dá vontade, mas eu acho que a Joyce não vai ficar muito entusiasmada com a ideia, não. Ai, que absurdo, mãe. Já te convidei mil vezes, puro charminho dela. Dá pra jogar? Eu tô brincando, é que mãe em certas horas atrapalha. Espanta os gatos.
É ruim, hein? Duvido que você consiga espantar o gato da Joyce. Quer dizer que tem mesmo um certo gato? Que onda, Dessoninha? Mãe, você é chata, hein?